girlies say I'm pretty fly for a white guy. Olha o meu personagem. Uma bicha. Fude. Glass. Tem esse personagem, seu merda. Glass. Como é um soldado, velho. Sabe, bichona. Como é um soldado. Respeita então, ele. Então, o do martelo não tá, né? É verdade. É, acho então. Que eles tiraram, cara, o Hammer. Pô, gostava pra caramba dele. Tava achei que ia sair um Hammer daquele jeito no Black Ops 3, não saiu, né? Quem pegou a bomba? Né? Quem pegou a bomba? O tia. Ah, tia. Ué, só tia. Tem duas bombas, o outro tinha três bombas. Por que que só tem duas? Não, são sempre duas. Parece é que jogou um outro que tinha três? Não, sempre duas. Não. No normal são sempre duas. É um defuser para as duas bombas. É que a gente tava no hard então antes? Não. Tá viajando mesmo. É, eu acho que a gente tava no hard antes, cara. Não, então, tava não, velho. Tem três bombas. Era duas. Oxi, oxi. Ó, tem nego aqui já, hein. Deixa eu abrir essa porta aqui. Deixa eu ver como é a visão de calor. Eu acho que é visão de calor isso aqui. Sai daí. É, todo mundo misturado assim não vai dar certo, galera. É, vamos de cada só vez. Só pra ver se tem gente aqui. Formação. Se a bomba tiver aqui. Formação de batalha, mano. Saber, granadinha. Você tá atirando na ventilação aí, velho? Quem, eu? Ó, oh, homem bomba. Só você ver no menu aí quantos eu matei. Deixa eu ver se tá atirando na ventilação. What the... Não, pra mim, na minha visão, você tava atirando na ventilação. Homem bomba aqui, hein? Homem bomba aqui dentro, hein? É um cara, velho. Aí aqui a bomba, eu acho. Homem bomba ali, ó. Pera aí, tira a arma da cara. Eu que? Levei um tiro aí, pra já. Te matar, pra não dar tiro em você. Eu tenho uma sniper, cara. É uma sniper isso aqui. Ó, vou avançar aqui, hein. Cuidado. Caralho, esse sangue parece tinta, cara. Nossa. Sim, velho. Tá muito real mesmo. É paintball, velho. É paintball, velho. Opa. Ó, eu vi um cara passando lá do outro lado. Vê, peraí. Do outro lado, lá na outra sala, na sala da frente? Lá no corredor, lá, ó. Eles vão vir aí mesmo, essa porta aí, ó. Fica aí, o tia. Eu apareci aí, eu vi ele passando, velho. Atravessou aí. Tô pelo banheiro aqui. Parece, velho. Eu vou curtir. Vou cativo. Pode chegar lá e tiver homem bomba, tá ligado? Eu acho que não tem mais não. Bomba. A gente matou dois já, velho. Eu vou entrar aqui, ô, Torrasco. Cuidado aí, pera aí. Três. Vou ver se tem alguma coisa aqui nessa janela. Deixa eu quebrar essa janela aqui. Eu vi explosão, mas... Sou eu. Beleza. Explosão sou mesmo, velho. Pé aqui atrás do. Caramba, acaba toda a munição pra poder abrir uma porta, uma janela, Jesus Cristo. Ative Bin Laden, hein? Ah, acabou minhas bombas. Vai. Pera aí que eu tenho granada aqui. Ó, achei a bomba. Eita, ou achou? Não. Beleza. Ou não, não sei. Ou não, aí entendi. Pô, você jogou fumaça? É. What the heck? Sai. Eu tenho visão de calor. Então, vê se tem alguém aí. É mal esse clock. Não tem. Achamos. Ah, achamos não. Quem achou? Tá aqui na minha frente. Beleza. Onde você já tá? Vou plantar. Vocês... Peraí. Não tá ainda. Tá seu lado. Chegar. Ah, tamo indo. Peraí. Bora. Sobe aí. Cuidado dos negocinhos aí. Aí, bora. Pera aí. Beleza. Pode plantar. Beleza. Pera aí, deixa eu só sair daqui que eu tava vendo tiro. Pera aí. O cara já tava vindo a maciota aqui já, velho. Tem que atirando aí, hein. Eu matei o cara. Ó, cuida vocês dois daí que eu e o Torrasco cuidamos daqui. Beleza. Tá, os que... Baixei tá muito na, dessa porta na cara sozinho. Aí, cuidado. Ó, janela. Matei mas 13, se eu pular aqui eu atiro. 4. 5. 6. Tá, frente não, vambora. Não bomba. Não tá na frente não, caras. Nossa, o cara tá na volta aqui, velho. Aqui, deixa eu passar. Torrasco. Não, ele deu a porta na janela. Ah, ele deu pela janela. Eu tô olhando pro outro lado, velho. Não tava olhando essa janela aí. Ai, caralho, caí. Homem bomba. Não
Nossa, tem muito cara, cara. 15 segundos, 15 segundos, 15 segundos. Matou a minha bomba? Não, ele tá defusando. Tá vivo, tá vivo. Peguei. Boa. Puta, uma galera na frente, hein? Cuidado, agacha que tem ninguém atirando pela janela, hein? Tem um cara na bomba, tem um cara na bomba. Peguei. Desarmaram a bomba. Aí, alguém tenta me reviver aqui? Eu tô coberto. Mais fácil também eu morrer e alguém me reviver. Eu tô com 5 de life. Pera aí. Protege aí que eu tô revivendo o guaxinim. É que só pode morrer duas vezes. Talvez é melhor não. Talvez 5 de life. Se eu, pode salvar, hein? Bom, vamos, não, vamos, caiu, vamos já aí, era. Então. Ah, não, é verdade, isso é verdade. Valeu, ative. Caiu, vamos então segurar. Fica. Não, então, tá. Segura esse... Arma de novo, vai. Sim. Não tem como, não tem como colocar aqui, viu? Não tem, tem que achar outra? Isso. Foda, hein? Opa! Well, disarm the last bomb. Não, já foi, essa já foi, já, a gente já fez, ó. Nossa, ó, caí. Eles desarmaram. Bem na hora que o cara te matou, eu matei ele. Eu acho que eles desarmaram a bomba, velho. Pera aí, Oxê, eu vou te reviver. Valeu, mano. Nossa. Pelo menos apareceu que eles desarmaram a bomba. Segura aí que eu tô... Isso. Tô dando refil aqui. Acho que acharam a outra. Opa, tem um cara ali, ó. Vocês estão panguando. O cara tá mais panguando ainda, beleza. Eita, tem bomba. Tem bomba, sim. Cuidado. Escutei tô bomba. Cuidando na escadinha, mas... Não, vambora, tem que achar outra agora. Agacha que tem ninguém atirando pela janela, hein. Tô lá na frente. Nossa, essa sensibilidade, tô... velho. Meu Deus. Cuidado aí, ativo. Tem lá na frente, velho. Ele se escondeu. Aí, eu peguei. Matou? Matei. E um só, matei. Boa. Bom, agora é procurar outra bomba, velho. Bomba, cuidado. Meu Deus, não vai. Pulso, baixinho. Ai, bomba aqui. Nossa, eu nem vi a bomba. Ainda bem que eu consegui fugir. Ó, tem uma bomba na parede ali, ó. É mais bomba. Não vale, não. Cheio de bomba aqui dentro, aqui do lado também, ó. Deixa eu ver se tem mais. Tô encontrando ela. Ah, o Xia aqui tá é a mulher aqui, dos aí não, tem uma só aqui na frente. Não tem uma. Cuida das costas. Boa. Aí também, ó. Cuidado com as costas aí, ó. Bom, acho que pra cá não tem nada, hein, véi. Pra cá não tem nada. Opa, parece. Tem alguém? Quando tem barricada, tem alguém aí. Não, pra cá tá de boa. Tá de boa. Eles saíram daí já. Cuidado do pezinho aí, ó. Vê os outros andares, velho. Tá, vamos usar drone ou vamos descer mesmo? Vamos não descer. Sei agora, véio. É bom usar drone, viu, velho? É. Será que a gente tá protegido aqui? Nossa, que da hora esse mapinha aqui, velho. Vocês já viram essa, vai usar? Esse vai quarto usar? Aqui? Qual? Eu usei. O quarto aqui é o que eu tô? Futebol, velho. Pode crer. Ah, dá 2014, hora, bagulho da Alemanha. Opa! Olha os caras aqui! Caralho! Nossa, uma reação rápida agora. Ele veio de baixo ou de cima? Ele veio de baixo, né? Sim, ele veio de baixo. Não a gente veio de baixo, né? É, sim, a gente veio de baixo. Eu, na verdade, não fui lá no andar de baixo ainda não, mas... Eu não fui no andar de cima. Entramos aqui por cima. Eita, caiu uma parada aqui. Ó, protege o resto aí, ó, com o drone. Estou colocando lá atrás, ali atrás o negócio, a parada, ó. Tô com o drone, protege aí. Beleza. Cuidado, baixinho, cuidado. Minha bala mata com tiro. Cuidado aí, Torraço. Cuidado aí. Matei um. Levando tiro aí, mano. Aqui dentro não tem mais ninguém. Beleza. Fora não tem nada. Bom, deve estar aqui dentro a bomba. Você acha que tá tranquilo, aí a gente desce e já era, tá ligado? Esse cara começa. É, cheio. Aqui é a sala onde nós estava. É, vamos. Ó. Eu tenho pisados pra cá, velho. Pega mais alguém o drone aí, velho. Beleza. Viu? Curar sozinho. Boa. Tá foda. Torraça, segura aqui com o ativo, por favor, que eu vou fazer o refil aqui rapidão. Tá. Bom, só falta ver lá embaixo, velho. Vou fazer o refil rapidão. Mais alguém tá usando drone? Senão eu já uso. Não, eu não. Deixa eu fazer refil cara, também. Nossa, tem dois caras aqui, eu vou explotar os dois. Beleza. Explota aí. Tá subindo? Explota aí que eu tô desmaiado. Não, só aqui na escada. Beleza, deixa eu ver. Quem tava matando ali? O Guaxinim tava matando? Quem matou? Não. Quem tava atirando? Então, eu também ouvi tiro, mas acho que eles. Eles estão atirando meu drone. Ah. Eu acho que eu achei a bomba, hein? Deve estar aqui, ó. Quando você achar, vai aparecer o que você achou. Então, porque tem muita gente aqui, eu acho que tá por aqui. Boa.
Nice. Até parei de tirar antes que eu te matasse. Aham, sim, sim. Cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí. Ah, acho que eles estão subindo aí, hein. Bota a cara. Ai, eu vou cair. Ah, eu caí. Filha da puta, acabou a bala bem na hora. Tá, vamos descer então mais um level. Peraí, que eu tô terminando aqui. Foda que não dá pra... Vamos marcar todos aqui. Estou vindo por trás agora, só. Ó. Só dá uma vez pra reviver. Duas vezes, na verdade, né? Que você caiu, cara. Estão vindo aqui por trás, cuidado, hein. Ative, para embaixo, com esse drone, velho. Parei. Trás agora, parei. Tô aqui na escala já. Isso, então me deixa pra trás. Peraí. Calma aí, deixa eu saber onde tá essas bombas. Ah, estão tudo aqui na esquerda. Olha eu apertando, ah, apertando bolinha pra dar o... Dar aquele dash no chão, correndo e apertar a bolinha pra dar o cuidado, dash pra pegar. Cuidado, a gente tem bomba aí do lado. Pode não ter como destruir sem passar aqui, velho. Onde ela tá? Tem uma aqui nessa pilastra e outra nesse lado aqui, da escada. Joga granada. Eu tô sem, ó. Ah, não. Tem aqui por causa do refil. Jogou stun. Stun não explode, nossa, eu acho. Deixa eu ver. Joga granada aqui, cuidado. É, joga aí, que é melhor. Não destruiu. Nossa, não destruiu. Como assim? Vamos ter que dar a volta. Mas peraí, peraí. É de ferro, ela não quebra não. É de ferro, sim. O que é de ferro? É a C4? Ah, não, tô falando da C4, pô. Ah, tá. Vamos dar a volta pela janela. Peraí, não. Consegui passar. Você jogou ele fora. Consegui passar aqui, pode vir. Diffuser dropped, we need to secure the device. Fui lá recarregar minha granada. Nossa, eu explotei os caras, hein? Eu explotei os caras, hein? São nessa sala aí. Beleza. Acho que eu achei a bomba, tá aqui? Hein? A bomba tá aqui dentro, eu acho, ó. Então, eu não consegui achar ela. A bomba tá aqui em mim, ó. Boa. Só que tem cara aí, hein? Tem cara aqui dentro, aqui eu matei. Aqui atrás de nós, ó. Não. Tava vindo aqui, eu matei. Ué? Eu explotei 5 caras aqui dentro, velho. Tá, e eu cuido dessa porta que é onde que eu entrei. Eu fico nessa outra sala aqui então. Fico nessa outra então. Eu matei 3 que tava embaixo e o Xia matou 1. Eu tô. Pode pôr, eu já vou ficar mirando e eu tô mirando aqui. Vai eu lá. Também, fica no Red Glitch aqui, monstro, e vamos lá. Tá. Aí acho que não tem entrada não. Isso, fica onde você. Não, fica aqui, ó, Tive, ó. Pega a cover nesse negócio aqui, ó. Eu vou ficar dentro da salinha ali. Beleza, eu vou ficar aqui onde eu tô. Ué, não tá dando pra plantar a bomba? Aqui. Já tá todo mundo localizado, agora, tá, né? Sim. Agora vai começar. Vamos lá. Opa, sai na... Nossa! Pô, eu falei que ia ficar aqui do lado, mano. Não, bem na hora que ela apareceu que foi tirar, você atravessou. Mas ué, não ficou muito sangue, não? No meu lugar, loja, pô. Ó, dois lá. Bomba, olha o cara aqui. Ai, o cara atrás de mim, eita. Nossa, o Tio vai morrer, tá com 2 de vida. 2 de VHs ou torraça. Nossa. Eita, veio muito cara aqui vindo lá. Já? Ai, a minha bomba. Rápido. 15 segundos, galera. Tão defusando. Tem ninguém aqui. Tava parecendo que tava defusando aqui. Tem ninguém. Beleza, tem ninguém. 5 segundos. Como é que a gente consegue? Nossa. Bora. Boa! Aí, ó. É, não foram todas, mas foi uma pelo menos, né? Eita, mas tava marcada, a outra a gente deu conta, né, velho? Isso. Que todas as bombas foram desarmadas, mas... Mas a outra eu lembro de ter lido lá. Sim. Talvez foi questão de tempo, tipo, foi tudo ao mesmo tempo e contou, tipo, ao nosso favor, eu acho. Pode ser. Sim, caramba, velho. Foi da hora, esse mapa novo é tenso, cara. Mas é da hora esse mapa, hein?